Olá, gente. Olá, gente. A fogueira, como é que tá linda. Fogueira de São João. Que bom, né, gente? Se todo mundo fazer essa fogueira assim todo ano. Seria muito bom. Olha como é que essa fogueira tá bonita. Agora é só o ano que vem outra vez, né? Dia de São João. Que São João abençoa que nós faz a fogueira novamente. Tudo de bom, gente. Aquele abraço. Coisa boa. A fogueira muito linda. A fogueira de São João. Muito bacana mesmo. Deus seja louvado e glorificado no Pai, no Filho e no Espírito Santo. Então, gente, gostou da fogueira? Assina o canal, dá o seu joinha, compartilha esse vídeo nas redes sociais. E vão o ano que vem, gente, fazer fogueira, viu? Sortar balão e tudo de bom.